E fui empreender. Fui empreender. No início eu entrei como designer, mas não deu certo. Eu disse, e agora, meu Deus? Aí Deus disse, você sabe dar aula de violão, você entende violão. Eu fiquei todo, não, mas violão, eu nunca estudei universidade. Eu só tive 2 meses de aula só e tal, aquela parada toda. Eu tinha medo de ser.